Agora vamos ligar o bicho aqui para sincronizar. Deixa eu ver, ele tá desligado. Tá. Então bora ligar aqui. Ela parece muito com a Rosa, né, nele também, sabia? Deixa ele sincronizar. Que é esse negócio Aí, rosa aqui, hein? Um monte sincronizou. de coisinha rosa. Agora vamos lá. Dá um voo na sala. Aperte seus cintos. Mas a Rosa é igual uma bolacha Maria aqui, ó. Se ele se comporta diferente com o vento, lá no aeroporto dele vai embora, não vai não? Isso aqui é indoor, não é? Você brincar fora, só se tiver sem vento. E se tiver com vento, como naquele da aeroclube? Não vou. Como não? Não vou. Vento joga no chão, sem controle. O helicóptero é pequeno. Ah, se esse piloto girasse pra frente. Olha aí, pessoal. Gira pra gente ter tempo. Enfim, ainda não. Não tô pronto pra esse nível. Eles não chegam nesse nível. É, esse nível é um nível acima de.